Então, quando você vai para o caçador de Nishio, você lá tem papéis para você pegar, tipo isto aqui que meio explica as coisas que foram encontradas nas pesquisas e escavações lá em anos atrás, tá aí, no museu que está aí no vídeo. Esse aqui explica um pouquinho da história. Esses aqui são uns pouquinhos de livros que falam das coisas que foram encontradas nas pesquisas de escavações. Aqui, ó, pra você. Lá, você pode traduzir pra ver o que fala aqui, né? Tem também esse aqui, negócio aqui. Esse negócio aqui, ó, esse papel aqui, ele explica um pouquinho da história. E não é só isso, não. É, um pouquinho da história dos templos também. E também é um mapa. Aqui é o prefeitura aqui. Aqui tem a cidade, a vila. E aqui, não é vila não, é tipo uma cidade, não sei. Aqui tá o lugar histórico onde tem o castelo. Aqui tem um lugar aqui, outra coisa. Depois eu fecho. Tem esse negócio aqui, ó. Que você pega lá. Que lá tem as fotos e explica um pouquinho da história de cada coisa. A história do terreno, de tudo. Aí tem esse negócio de QR, eu acho, que você vai lá e tirar foto. Aí você consegue ir para o site, tá aí no vídeo aí, tô mostrando. Explica a história de tudo aqui, ó. A torre onde que ficava o castelo. Outra torre, aqui é o portão, outra torre. Basicamente isso. We'll be right back.